Legal, boa. Marca a adega. Boa, moleque, vai vir legal. Boa, filho. Tá um chão em cima. Boa, filho. Filho, assim, na portinha, mano. Que filho, mas não tá vindo aí. Aí no carro aí, ó, no carro. Boa, é nóis, mano. Vamos puxar lá. É, levou B, puxa. Saca a visão. Bom, né, tá bom aí, mano. Os dois portinhos, tá dentro aí, hein? É na sua frente, dois na frente. É na sua distinção e você agora, ó. Bota. Em cima, Espera. Boa. Tá indo embora.